Em Picos, parlamentares, prefeitos, populares, o governador, a vice-governadora, a secretária de Educação e o presidente da Assembleia Legislativa foram primeiro à escola normal, que foi climatizada pelo governo do estado. A escola foi totalmente climatizada, também melhoramos aqui a parte da infraestrutura, onde passou aí por uma pequena reforma, que não só a escola normal, mas a escola também Marcos Parente, que é uma escola de tempo integral, que tem sido uma grande prioridade nossa, a expansão das escolas de tempo integral, também passou por uma reforma e foi climatizada. Então, a nossa meta é exatamente melhorando a infraestrutura das nossas escolas. A população de Picos e região, há décadas, aguardava uma unidade de terapia intensiva no Hospital Regional Justino Luz. Com 10 leitos, a UTI foi inaugurada pelo governador do estado. É um dia muito importante para a saúde da nossa cidade. A gente fica muito feliz. Nosso primeiro ato, como ato público, a inauguração da UTI aqui da cidade de Picos. A gente fica muito satisfeito e dizer que Picos ganha, não só Picos ganha com essa inauguração, mas toda a macro-região. Existem outras obras que agora, no decorrer de 2018, a gente também vai inaugurar aqui no Hospital Justino Luz, como o centro de parto normal, a casa da gestante. Existe a UTI neonatal, a UTI pediátrica, a reforma do pronto-socorro, enfim, muitas obras ainda a serem concluídas aqui no Hospital Regional Justino Luz. Foi feito um investimento grandioso aqui. Nós, em termos de estrutura física e de equipamentos, nós estamos aqui investindo R$ 2.100.000. Agora, as melhorias nesses hospitais não param por aí. Nós estamos fazendo uma nova ambiência da urgência e emergência, implantando uma central de gases, construindo a casa da gestante e construindo o centro de parto normal também aqui vinculado ao hospital. Todos esses investimentos, conjuntamente, eles perfazem R$ 4.800.000, praticamente R$ 5 milhões de investimento nessa estrutura hospitalar. É uma reivindicação muito antiga e muito necessária para a população picoense de toda essa região. A inauguração desses 10 leitos de UTI vai possibilitar a execução de várias cirurgias eletivas que antes nós não fazíamos, vai possibilitar um melhor atendimento para a população picoense, vai evitar aquele desespero de termos que procurar transferências para as outras cidades, principalmente para Teresina, em busca de leite de UTI. Serve a um primeiro passo para que nós possamos fortalecer a saúde picoense. E aqui estamos inaugurando 10 leitos de UTIs no Hospital Justino Luz, que também é uma obra que deverá estar beneficiando toda a região. É importante dizer que nós temos mais ainda para inaugurar. Aqui essa região de Picos é uma região em que os serviços de urgência e emergência são muito necessários, são muito importantes. Então trazer uma UTI com 10 leitos de adultos já agora para entregar, realmente é um grande avanço. Isso aqui é uma casa para salvar vidas, né? Muitas vezes você tinha que se dirigir para a capital, para Teresina, porque não havia vaga e leito de UTI disponível, e agora a gente poder ofertar. Aqui também nós devemos, lá no começo do ano, voltar para estar inaugurando outras obras. Eu destaco aqui o pronto-socorro, obras relacionadas à casa da gestante, a casa de parto normal, onde o objetivo é ampliar parto normal, equipamentos. Ou seja, aqui eu destaco, nós tivemos nessa área da saúde emendas parlamentares e a liberação também, aqui o deputado Assis Carvalho, que nos acompanha aqui, o senador Ciro teve também colocando empenho junto ao Ministério da Saúde, a senadora Regina também colocou, com outros parlamentares, recursos para essa área da saúde.